tarde, meus amigos do YouTube. Aqui é o Posso Lavo com mandar sim. Rotas com Ambulância. Estou aqui nesse momento vendo uma partida de Oi. futebol. Partida de futebol da Cabofrense Tá contra o bom. Araruama. Essa aqui é a nossa UTI. Tá vendo? Estamos aqui parados no estádio do Correão, vendo essa partida de futebol. Tá bom, galerinha? Olha só que bacana. A gente não é só atendimento, não. A gente também trabalha com esporte também, tá? Não, o médico tá lá, o médico deles. É médico do próprio time. Acabou o freio, 2-0. O goleiro é muito perigoso. Isso aí, meu amigo do YouTube, aqui estamos nós, direto do Correão. A partida está no primeiro tempo, acabou. Está 2-0 para Cabofrense. Cabofrense e Araruama. Agora estamos aguardando o segundo tempo. E vamos que vamos. Acabou de começar.
Eu gosto dela. Ela é muito profissional, igual a gente assim. Eu sou muito caxias, sou muito chato. Então trabalhar comigo tem que ser igual a ela. Entendeu? Porque a gente se dá bem. É dois chatos. Já entra no meu canal do YouTube. Vou botar no meu canal do YouTube. Aqui lá é comédia. Tá de volta aí, né? Não, vem aqui pra cá, daqui levanta e volta, continua jogando. Que foi? Acho que o abdômen. Se quiser dar uma olhada, vai lá. Sei lá, meu, só olhando. É. Eu vou te filmar.
todo. Contra. E aqui é mais um serviço de rotas com ambulância. Tchau, Vanessa. O que você vê por aí? Esse aqui é meu amigo enfermeiro. É. Tamo junto. Vascaíno de coração. Sofredor. Mais um participante da rotas com ambulância. Tamo junto aqui, mais um sofredor. Vai dando like, vai compartilhando esse vídeo aí, meus amigos. Tamo junto. Tamo junto, amigo. Valeu.